Salve, salve, galerinha do meu canal do YouTube, Marcelo Ferreira com vocês. Como é que vocês estão, rapaziada? Tudo bem com vocês? Eu tô aqui, ó, aplicando... Tava, né? Não tem mais curso gratuito, né? Eu tava já 5 domingos aqui no YouTube aplicando um curso gratuito. O mais legal do curso que eu tava aplicando aqui no YouTube é a experiência, né? Que o cara viveu. Qual que é a experiência? Porra, eu vi na prática muita gente me marcando no Instagram e falando: pô, Marcelo, eu fiz o primeiro surf, consegui surfar. Porque esse é o objetivo de todas as aulas que a gente aplicou aqui. Te entregar um operacional completo, te entregar um plano de trade. Plano de trade nada mais é do que você saber onde comprar, onde vender, o que você vai operar, o seu stop, o risco do seu stop, né? O take, né? O momento que você vai tirar o risco da operação, o subciclo, isso é o plano de trade. Se você segue o plano de trade, não tem erro, né? Essa semana eu vi muita gente me marcando em dólar iene. Eu nem sabia que vocês operavam tanto dólar iene assim. A galera opera dólar iene pra caramba. E é legal, muita gente marcou essa semana em dólar iene. A gente passou na aula no Family Club. Eu fiz um estudo bem a fundo do dólar iene, muito a fundo, muito bacana. No YouTube eu passei o dólar iene, né? Tanto é que a minha marcação do gráfico é a mesma do YouTube. Tá aqui a marcação. Eu vou passar o vídeo do YouTube e vou passar o que rolou, tá? Então eu vou mostrar pra vocês. No domingo passado, foi o vídeo do domingo passado, você pode voltar depois e conferir lá os minutos. Enfim, volta até atrás, porque possivelmente eu falei do dólar iene para trás também, mas eu vou separar uma parte para mostrar sobre uma questão comportamental. Depois vai lá e assiste o vídeo inteiro, porque ficou muito técnico. O vídeo ele é mais técnico do que qualquer curso pago no Brasil, então não tem. Vai lá e assiste. Faz o seguinte, vou fazer um desafio. Vai lá, assiste essa aula do YouTube, assiste só essa aula. E compra qualquer pó, compra qualquer outro curso. Vai lá, qual curso você tá mais afim de comprar do trade que você quiser lá. Pega o trader que você quiser no Brasil. Essa campanha ninguém segura. Pode pegar o trader que você quiser. O trader que você quiser. Você quiser. Assiste a última aula do YouTube lá, da live, né? Da live de domingo. Aí você vai lá e compra um curso do cara lá que você quiser e compara. Vê se o que eu te entreguei de graça não é 1 milhão de anos, luz, mais tendo que esse cara te ensinou, que te cobrou aí uns 1.000, 2.000, R$500 que for. Entendeu? É, não dá pra ficar aprendendo figurinha gráfica, né, amigo? Ficar aprendendo, não dá. Então, bateu muito, entendeu? A questão comportamental foi muito forte. Então, vamos dar uma olhada, eu vou compartilhar minha tela com vocês aqui. E é o seguinte, olha que lindo aqui, papai. Primeira entrada, né, cara, aqui, ó, né? A gente começou aqui o canal, tá? O canal aqui, ó, presta atenção no canal. O canal tá aqui, ó. Foi aqui que nós começamos a marcação no domingo. Eu vou refrescar a memória de vocês aqui pra vocês lembrarem, né? Do ponto. Depois vocês vão lá e assistem, sem deixar de ser preguiçoso. Volta lá e assiste o vídeo, né? Pô, tem que voltar a assistir o vídeo. O cara vê lá e vídeo, uma hora de vídeo, o cara não quer assistir. Aí não vai aprender. Você quer dinheiro fácil, entendeu? Você tem que procurar pirâmide financeira. Não é aqui. Vai lá, procura pirâmide aí. O Nick Forex. E aí já era, pai. Ó, então aqui, ó. Tem que voltar lá e assistir o vídeo. Então aqui, o que você tem aqui, ó? O canal que eu fiz, marquei canal de referência, Zona Neutra. Aqui você tinha uma região muito perto da linha do Equador. Isso aqui é a linha do Equador, ó. Tá vendo? O que que geralmente é indicado aqui perto da linha do Equador? Não realizar a entrada e projetar o canal para cima e entrar quando romper a linha do Equador. Aí tem duas opções, né? Tem aquele cara que entra na primeira vela, quando rompe, né? Eu sou esse cara, tá? Eu só não vou explicar isso aqui, porque eu poderia ficar uma hora explicando sobre isso, e eu não vou levar tempo. Então, e tem o cara que espera, que rompeu a primeira vela, e espera ali alguma vela perder a massa da primeira. Isso aqui é só psicológico, tá? Tanto faz. Então ali eu tava explicando que pelo espaço do canal de referência até a resistência, talvez não valeria uma entrada, a não ser que você acreditasse muito nela. É mais tranquilo, né, evitar essa entrada e executar a ordem aqui em cima. Geralmente é o mais indicado e é o que eu faço. Beleza? Plau. E executa aqui em cima. O que que a regra Fairmente pede? Stopzinho fora da caixinha. Tá? Stopzinho fora da caixinha. O básico, take de um nível. Ok? Ou take de dois níveis. Básico dois ali, take de dois níveis. E o mais avançado é buscar, né, alguma região ali. Eu já tenho vídeo meu do YouTube falando também sobre isso. Dá pra alguém botar o card aí depois, né? Bota link, né? Aparece aí. Tem um vídeo meu no YouTube falando sobre take de um nível, take de dois níveis, mas assim...
Isso é de cada um, tá? Às vezes o cara tem uma linguagem mais avançada, ele consegue entender até onde pode ir uma tendência. É pra isso que serve o método, né? Pra te dar essa visão, tá ligado? Pra você entender aí onde que o mercado tá buscando, né? O que que você pode buscar além de um nível, de dois níveis? Tem o beabá e tem o mais avançado, tá ligado? Então, teve gente também que conseguiu aproveitar. Teve pra todo mundo. Pra um nível, pra dois níveis, pra quem brincou, tá? Dólar iene. Aí fala, ai, Marcelão, gráfico passado, é o... Preguiçoso que assiste 2 minutos de vídeo é o que mais vomita, entendeu? Gráfico passado, é gráfico passado? Então vamos assistir a aula de domingo passado. Ó, então aqui, ó, o que que nós temos aqui? 46 ali, 50. Mas, cara, assiste o vídeo todo, que possivelmente eu falei do dólar indo pra trás também, não vou lembrar agora, né? Então, eu falei do dólar indo pra trás. Ou vem daqui, ó. Aqui eu tô explicando justamente isso. Se eu não tiver espaço pra travar no 0x0, não vale a pena realizar essa conta. Eu tenho que esperar chegar numa região próxima aqui, uma outra tabela confirmar acima, ou entrar na primeira. Então, eu tô explicando exatamente o que eu acabei de falar no vídeo. Ali eu tava explicando essa condição, entende? Isso foi falado no domingo. Olha, isso é a experiência, gente. O cara que vai pedir agora, eu vou falar pro preguiçoso, não tem conversa. Dá, preguiçoso não vai entender o que eu tô falando. Não tem como, eu não tô, não dá pra me falar com ele, não entende, pô. Então, assim, mas o cara que tá lá no domingo, concentrado, entendendo tudo que eu tô falando, né, ensinando, ó, take, stop, aqui, plá, pô, pelo amor de Deus, não foi só real, não foi só fazer, não foi só executar, não foi só ter seguido, é, entendeu? Quando, o canal do YouTube foi desde 2014 que a gente tem o canal, final de 2014 pra 2015, então imagina, 7 anos de canal, né, quanta coisa a gente não, já não jogou e já acertou pra caralho aqui, e isso é o importante, mas o mais importante que é a experiência. Tá ligado? A experiência que você vive ali, às vezes você não sabe operar, já conseguiu surfar. Você já teve um plano de trade completo, entendeu? Take, stop. Vamos falar da regra? Como eu já mencionei aqui, ó. Tá vendo tudo aqui, domingo passado, né? Não tinha um gráfico. A única coisa que nós tínhamos era isso aqui, ó. O canal que eu marquei, né? Olha lá, depois, ó. Olha aqui embaixo aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? O canal que a gente marcou, ó. A linha do Equador aqui, ó. Tá vendo? Só que domingo, o que nós tínhamos era só isso. Entendeu? Só o gráfico. E o que fez a diferença do resultado? Sempre seguir a técnica. Sempre seguir a técnica é o que faz a diferença do resultado, entendeu? Então ali é uma questão comportamental mesmo. Tipo, ah, tá perto da linha do Equador, evita entrar, entendeu? Entra na linha do Equador. Não faz diferença, cara. Se você vai buscar um take, né? Ou um take mais longuinho ali, faz sentido. Não faz diferença. Olha o take que você vai buscar, olha o ponto de entrada. Essa é uma questão de comportamental. Às vezes não valeria realmente entrar embaixo, entendeu? Mas lindo, ó. E aqui a gente tá explicando isso, tá, né? Isso é de cada um. Eu não vou explicar sobre isso, porque aqui é um assunto que pode render hora. Falei de novo, hein? Falei de novo, hein, mano? Isso é gosto de freguês, tá? Não tem certo nem errado nisso aqui. Depois que passa, né? Os caras, não avisei. Até passa. Mas tudo no mercado tem... Prova e conta, entendeu? Tudo é probabilidade, é pra mim de magia, né? Deixa eu ver se eu falei do dólar aqui pra trás. Deixa eu ver. Aqui eu comecei falando de quê? Eurodólar aqui, tá. Eurodólar, falei dólar ainda ali mesmo. Dólar ainda eu comecei a falar aqui embaixo. Mas foi no 46 aqui, pô, comecei a falar aqui do dólar ainda no 30 minutos, ó. Mais ou menos, pra trás. Eu tenho um déjà de atenção aqui, não vou lembrar não, gente. Mas depois vocês voltam aí. 30 nada, ó. 30, 19. É, mais ou menos do 30 aí, eu comecei a falar, dos 30 minutos aí, eu comecei a falar do dólar iene. Depois vocês podem voltar aí, né, explicar, entender toda a explicação, tá? Mas foi muito legal, foi muito bacana, porque o objetivo da aula foi ter falado do alvo, tá ligado? De como você pode brincar com o alvo ali, o que geralmente o mercado tá buscando, né? E vocês perceberam que é só seguir, cara. Entrou, stop, subciclo, né? Take... Tudo lindão, teve pra todo mundo. O que, que você tem que fazer agora, pô? Primeiro você tinha que fazer um Pix pra mim. Ai, caralho, tá mal frio. Nossa, tá gostoso, não tá? Ai, vem com o Pix, cara. Tem que fazer um Pix aí, um Marcelão. Todo mundo faz o Pix. E, mas, se você não for fazer o Pix e não é inscrito, tem que se inscrever. Aí, se inscreveu, tem que deixar o like. E depois que deixar o like, tem que comentar. E depois de comentar, tem que pegar o link e mandar para 50 amigos. Beleza? Então, é o que você tem que fazer, beleza?
E fica aguardando aí, porque em breve a gente volta com as lives, né? Também não vai ser todo domingo também, né? Porque o pessoal fica mal acostumado também. Não tem como, não tem como. Então, fica ligado, confere nossos e-mails, continua seguindo o Marcelo no Instagram, @MarceloFerreiraFX. Valeu, stay.